Boa, Estevam, boa, Estevam. Isso aí, hein? Para o time! Tem que ir pra cima. E aí? Melo! Passa! Cartão, juiz! Rafael! Ei! Atenção no rebote lá! Vai, Estevam! Na área! Boa! Vai, Daniel! Vai alto, Daniel! Vai pra área! Testar! Vai, Daniel! Vai testar! Luma! É Daniel? Luma, não, Luma! Luma. Daniel! Luma. Testou, voltou! Lateral, volta o lateral! Volta! Ligou! Ó o Daniel! Ó o Daniel! Na área, Daniel! Na área, Daniel! Bolão! Chuta! Fica Daniel, tá ganhando, fica. Vamos, Pietro, vamos, Pietro. Subiu bacana. É, a bola veio muito difícil. Pegou, parou o time, hein? Vai estar recuando muito longo. Pega o teu, Rafael. Boa, isso aí. Tem que roubar essa bola aí. De soco, Davi, de soco, Davi. Valeu, deu certo! Porra, toca essa bola, Estevam! Boa! Nossa, Estevam, tu não tá dançando, tu tá jogando bola, porra! Passa a bola, meu filho! Valeu, Danilo! Valeu, Danilo! Valeu, muito, hein! Valeu, muito! Vai, Vitinho, vai! Saiu. Vira! Boa! Na área! Na área! Aproxima lá, Vitinho! Vai! Agora! Boa! Pra cá, Maria, te liga lá! Calma, Maria! Maria, pra jogar? Nosso time jogou muito bem, no primeiro tempo nós estava dando algumas coisas aí, nós estávamos dando muito toque,
mas nós fizemos gol no primeiro tempo. Aí, infelizmente, nós levamos um gol. Mas no segundo tempo, nós voltamos de novo. Nós fizemos outro gol. Aí, no final do segundo tempo, o nosso time levou outro gol. Mas nós tentamos buscar a vitória.